Ah, esqueci. Se você quiser inscrever no canal, ou dar um joinha, ou compartilhar, ou não gostou do vídeo, quiser dar um negativo, faça isso então. Mas a gente procura fazer o melhor pro canal. É um canal beneficente, é para ajudar o Hospital de Amor de Barreto, né? Então, se vocês, qualquer coisa que você fizer pro canal de bem, vai ajudar, beleza?